Olá, boa tarde. Bem-vindos à terceira CITAR Lecture. Durante os meses de abril e maio, o CITAR promove três atividades semanais: a CITAR Lecture, a CITAR Training e o CITAR Research. Ainda durante esta semana teremos a primeira ação de formação do CITAR Training. Podem consultar o site da Escola das Artes para ver mais detalhes. E na sexta-feira iremos lançar também mais um vídeo de CITAR Research com o fotógrafo Carlos Louvo, que irá falar-nos do seu último livro de fotografias. Esta semana o tema é On Moving Image e para esta CITAR Lecture o meu convidado é Pedro Alves. Obrigado, Pedro, por estares presente. Vou fazer apenas uma breve apresentação antes do Pedro iniciar a sua lecture. O Pedro é professor auxiliar convidado na Escola das Artes da Universidade Católica Portuguesa e investigador integrado do CITAR, no qual coordena a área Foco de Cinema e Artes Cinemáticas. Tem um percurso profissional na área da produção de cinema e na escrita de argumento e é mestre em som e imagem. Doutor em Comunicação Audiovisual pela Faculdade de Ciências da Informação da Universidade Complutense de Madrid. Formador do Plano Nacional de Cinema no Norte de Portugal, desde 2015, tem várias publicações e participações em eventos e projetos científicos nacionais e internacionais sobre temas como a narrativa audiovisual, ficção fílmica, paradigmática fílmica, cinema e educação ou escrita de argumento. Foi co-coordenador dos livros Aprender del Cine, Narrativa e Didática, de 2014, Ofícios del Cine, Manual para Práticas Cinematográficas, de 2017, e Fusões no Cinema, Educação, Didática e Tecnologia, de 2018. Colabora com a Unesco desde 2017 como consultor externo em atividades e projetos da Rede de Cidades Criativas. Como vimos nesta pequena biografia, o Pedro tem uma grande relação com cinema e educação e é precisamente sobre isso que ele nos vem falar cá hoje. Pedro, obrigado mais uma vez. Nada, nada. Também queria começar por agradecer o convite que a direção do CITAR lançou e também por felicitar a direção e mais particularmente a ti, Daniel, e à Maria pela dinamização de todas as atividades que estão a ser realizadas nesta situação de isolamento e de, pronto, fazemos um pouco menos isolados e permitem que continuarmos também esta lógica de partilha de conhecimento no âmbito do CITAR, que acho bastante relevante, e acho que é uma forma também interessante de os próprios investigadores, portanto, dentro de vários eventos e atividades que o CITAR tem dinamizado para aproximar os investigadores e termos maior consciência e conhecimento do que é que andamos a fazer. Acho que estas CITAR Lectures é mais um passo, apesar de ser nesta situação, mas acho que acaba por contribuir e ser mais um passo nesse sentido, o que acho bastante relevante também. Eu hoje, pronto, o que irei falar tem efetivamente muito a ver com o trabalho que tenho realizado. Vem desde o doutoramento que fiz, portanto, que foi entre 2009 e 2015, versou muito sobre este tipo de estudo de recepção, de cinema, do comportamento do espectador e, acima de tudo, das aprendizagens que o cinema poderia potenciar. Então tem sido pronto, um tipo de trabalho, um tipo de investigação que tenho continuado a desenvolver, tenho estendido para outro tipo de práticas ligadas ao impacto do cinema, não só a nível de aprendizagem, mas a níveis, outros níveis sociais e culturais, como por exemplo o caso das cidades criativas, da Unesco também. E então hoje para esta CITAR Lecture, dentro deste panorama, perdão, parecia-me interessante explorar um bocadinho todo este caminho, não é? Okay. Como é que chegamos desde a proposta de um filme e como é que disso passamos para uma plausibilidade e uma pertinência de utilizar e o aplicar num contexto pedagógico, num contexto educativo e até procurar expandir as repercussões que o mesmo tem. Portanto, entender este caminho parecia-me algo relevante e é um bocadinho, se calhar, a proposta desta lecture, né, de nos aventurarmos por esses caminhos. Obviamente, vamos lidar com questões muito da subjetividade, quer dizer, um filme é uma experiência tão mais apaixonante quanto mais difusa e estranha ela for entre nós, não é? Cada um
lida da sua maneira com uma proposta de um filme, com o universo que um filme nos traz. Então há um lado que vai ser sempre um pouco estranho, mas são se calhar ferramentas de aproximação a esse fenómeno da subjetividade e das variações que as implicações que um filme pode ter nas pessoas, das várias variações que isso pode originar. Eu se calhar iria então partilhar se calhar aqui uns slides que a mim ajudam a seguir uma lógica, mas se calhar também permitem dar algumas ideias. Ok. Presumo que estão a ver, não é? Então, o tema desta sessão então é este, é à volta do cinema olharmos para os processos de recepção e de educação que versam um pouco sobre o impacto que o cinema tem em nós e fundamenta-se sobretudo em duas questões que trago para a análise e que de certa forma marcam um bocadinho também a investigação que vou fazer nesta área. A primeira é de que forma é que esta essência pedagógica do cinema, uma essência que não é propriamente ou exclusivamente formal, educativa, escolarizada, mas é uma essência que emana, se calhar, da própria forma como o cinema se configura. Então, são estas várias configurações dos processos de expressão e de recepção cinematográfica que gostava de começar por observar e por explorar, para compreendermos então de que forma é que esta essência se configura. E num segundo momento, a partir dessa essência pedagógica, vermos como é que ela justifica ou conduz no sentido de aproveitarmos o cinema, ou utilizarmos o cinema, ou aplicarmos o cinema como matéria ou metodologia pedagógica. Aqui já olhando se calhar para algumas estratégias e algum framework, portanto alguma contextualização teórica e empírica, de trabalhos que estão fazendo nesta área. Portanto, começando por esta ideia de como é que se configura a essência pedagógica do cinema, o cinema enquanto a expressão, portanto pensando num autor ou num conjunto de autores que constroem ou têm a necessidade, a vontade, o desejo de produzir determinado filme, obviamente em todos eles nós temos a realidade como ponto de partida. Isto é algo quase óbvio, mas bastante basilar. O cinema, como toda a arte, vai, de certa forma, olhando para essa realidade, provocando essa realidade de alguma forma, criar e estimular de alguma forma diálogo entre realidades que andam entre âmbitos coletivos e individuais. Portanto, as obras cinematográficas, as obras artísticas, convocam questões problemáticas, temas e assuntos que, ao mesmo tempo que podem fazer parte de realidades coletivas como a religião, a cultura, a política, a sociedade, também servem para, a propósito dessas questões ou no âmbito dessas questões, convocar também realidades individuais. Aqui pensando desde o ponto de vista da expressão. Falamos das perspectivas, das idiosincrasias, das estéticas, dos estilos que realizadores diferentes na constituição de um universo cinematográfico, seja ele ficcional, documental ou outro, procuram configurar de alguma forma uma aproximação à realidade que não tem que ser meramente racional. Não é? Pode ser uma aproximação sensível, mais abstrata, mas que nos vai, de certa forma, relacionar de alguma forma com esta realidade, de uma forma mais direta, mais indireta, mais metafórica, mais literal. Mas a realidade é sempre o ponto de referência, seja de origem, neste caso, e de retorno, como também iremos ver um bocadinho mais à frente. Dois dos principais géneros, obviamente há várias formas de fazer esta aproximação, dois dos géneros preferenciais são sempre este contraste, este diálogo entre a ficção e o documentário. Não é? Tendo em conta que a ficção é esta tendência ou este caminho que nos permite ir na direção da simulação, do aventurar novas possibilidades, de extrapolar condições da realidade, e o documentário é esta tendência mais no sentido de desvendar, descobrir e desdobrar até perspectivas que um pode desenvolver sobre a realidade. Obviamente, entre ambos, cada vez mais vão nascendo produtos híbridos, ou vão nascendo géneros híbridos, ou vão nascendo problemáticas que questionam barreiras entre um e outro, e só por si tornam ainda mais interessante o processo de
a entender estas expressões cinematográficas. Por isso é que aqui falamos sobretudo de tendências, não é? Tendências ficcionais, tendências documentais. Porque acima de tudo, e aqui queria trazer uma primeira citação do Christian Doelker, do seu livro A Realidade Manipulada, em que ele lança uma questão muito simples, e que acho que muitas vezes é esta realmente que nos interessa a partir na análise de uma obra, no contacto com uma obra, não é? Que é pensar que quando definimos ou pensamos qual é a história mais verdadeira, ou qual é a narrativa, o universo que pode ser mais verdadeiro nesta relação com a realidade, temos que nos perguntar se é aquilo que aconteceu realmente ou aquilo que reproduz com maior acerto a verdade da vida. E aqui olhamos já um bocadinho para a pertinência da própria ficção ser uma forma de nos fazer pensar sobre o real e não de distanciar, não é meramente uma questão de nos evadir ou de nos distanciar de questões reais. Muitas vezes é uma forma de nos aproximar delas, por vezes até com bastante mais força. Depois, um outro aspecto entre a ficção e o documentário que gostava de trazer é a relevância da narrativa. Uma relevância que se traduz numa necessidade, se traduz numa forma de nós sermos, nós estarmos, nós nos construirmos também como percepção e como expressão. E que é um tipo de estruturação muitas vezes fundamental para a construção de significados ligados a esta mesma realidade. E é um tipo de estruturação e um tipo de configuração que não é própria do cinema, não é própria da arte. Nem todo o cinema tem que ser narrativo, não é disso que se trata. Falamos apenas de um conjunto de elementos que nos facilitam muitas vezes a compreensão deste ato de comunicação, deste ato de expressão, porque não fazem parte ou não são exclusivos da comunicação artística. Não é? Podemos encontrar a configuração narrativa na religião, na comunicação social, na história, até na psicologia, não é? Há muitos estudos de psicologia de como a construção de narrativas, o entendimento do mundo, de nós mesmos, por narrativas, facilita o enquadramento dos nossos caminhos vitais e até de encontrar os significados em nós e nos outros. Portanto, esta ideia da narrativa como algo intrínseco, um pouco, à forma como procuramos significados na realidade, parece-me algo bastante pertinente também. Aqui queria trazer uma segunda citação do Francisco García García e do Mário Rajas, investigadores espanhóis da Complutense Madrid e da Rei Juan Carlos, em que eles defendem um bocadinho esta visão, né? A ideia de que contar histórias é um fenómeno que nos é inerente a todos os seres humanos, que além da sua função comunicativa ou da sua relevância como expressão estética, a narrativa configura e tem configurado em grande medida o nosso próprio pensamento. Esta ideia de que os relatos são parte essencial da nossa existência para podermos conhecer, compreender, explicar, dar sentido a uma série de realidades humanas, não é? Que são múltiplas, que são constantemente transmutáveis, que se vão modificando, são esquivas, são inapreensíveis, que têm uma tendência para nos escapar ao entendimento, não é? Há muitos elementos da realidade que são absolutamente caóticos e que somos nós que lhes damos sentido, e assim eles defendem uma ideia muito simples, mas que acho muito bonita, que é esta ideia da narrativa como um laboratório da própria vida, não é? Como um exercício de encontrar, configurar e expressar sentidos para que outros possam depois reconfigurá-los e fazê-los seus de alguma forma. Outro aspecto que também me parece relevante é vermos os filmes e vermos o cinema como o campo para propor determinados caminhos, experiências e aventuras, portanto a partir destas perspectivas sobre a realidade, que vão no sentido da ideia de versão do mundo, não é? Que o Nelson Goodman defendia muito, a ideia de que cada um de nós, obviamente a partir de elementos da realidade que são partilhados, que são comumente aceitos, mas são estruturados e configurados, narrativamente também, a partir de uma perspectiva muito própria e muito ligada às vivências pessoais, subjetivas e idiossincráticas. Então esta ideia de versão do mundo pode, para mim, faz sentido transferir-se para os filmes, não? Os filmes como versões do mundo que nos permitem aproximar a realidade de alguma forma e da sua leitura, da sua interpretação, nos relacionarmos com ela de alguma forma. Portanto, no fundo, tratam-se de
propostas de percursos que trazem elementos racionais, sensíveis, afetivos, empíricos, traduzem-se em formas de ser, formas de estar, formas de olhar, e obviamente dotados sempre também de algo que me parece absolutamente crucial para uma interpretação crítica das obras, a consciência dos próprios elementos de retórica e de persuasão que o próprio filme configura, não é? Portanto, não necessariamente ideológicos, não necessariamente políticos, não falamos necessariamente que todos os filmes são de propaganda, mas falamos de que há sempre uma intenção autoral, há sempre um contexto de produção que importa ter em conta e que influi também na forma como se procura conduzir o espectador ao longo de determinada a experiência. E aqui começamos a entrar também no campo da recepção, não é? E aproveito este contexto de produção para fazer esta ponte. Porque mesmo do ponto de vista da recepção, importa para uma interpretação informada, crítica e mera, pronto, que seja positiva para a forma como contactamos com um filme, eu acho que importa bastante conhecer este contexto de produção, não é? Compreender o filme não apenas por aquilo que é visível, por aquilo que nos mostra, que ouvimos, mas também por quem o fez, pelo contexto em que foi feito, pelas intenções com que foi feito, pelos constrangimentos que enfrentou, quer dizer, ver o Ladrões de Bicicletas sem conhecer minimamente o neorrealismo, ver os filmes de Godard, do Truffaut, sem conhecer a Nouvelle Vague, obviamente esse conhecimento transforma, de certa forma, o nosso olhar e a forma como faz o filme e também como é que nos relacionamos com ele, né? Portanto, eu acho que esta é uma ideia também bastante relevante. E que o próprio Pierre Sorlin defende, não é? Ele afirma que o cinema acaba por pôr em evidência uma forma de olhar e permite distinguir o visível do não visível e, ao fazê-lo, reconhece os limites ideológicos da percepção numa época determinada. Isto já nos começa a levar também para uma ideia da história da recepção e várias formas de recepção que podem surgir. Ele afirma também que este cinema vai, de certa forma, revelar zonas sensíveis, o que ele chama os pontos de fixação. Todo um conjunto de questões, de esperas, de inquietudes, que aparentemente até podem parecer secundárias, mas que, ao reaparecerem sistematicamente de filme em filme, vão sublinhando a sua importância, não é? Então, conhecermos o contexto de produção ajuda a influir nisto também, a relacionar esse contexto não apenas com uma obra, mas um diálogo que pode atravessar vários filmes. Por último, propõe o cinema de diferentes interpretações da sociedade e das relações que nela se desenrolam, sob o prisma de uma analogia com o mundo sensível, que muitas vezes faz este cinema parecer um testemunho fiel da realidade e desse mundo, mas que vai construindo, por aproximação, este desenvolvimento, uma forma de existência, uma elipse, portanto uma escolha, o que é que aparece, o que é que não aparece, este diálogo entre o visível e não invisível, que caminha, obviamente, muitas vezes no sentido de um universo fictício, no sentido de ser este universo perspectivista sobre determinado tema e determinada abordagem feita à realidade. Da mesma forma que importa este contexto de produção, esta compreensão ou percepção do contexto de produção, obviamente também influi em questões de recepção o próprio contexto em que essa recepção se dá. Falamos, obviamente, das condições não meramente individuais da experiência, se bem que são, obviamente, relevantes. Se eu vejo um filme no telemóvel ou se vejo numa sala de cinema, a experiência e o impacto é bastante diferente. Se vejo este filme em silêncio absoluto ou com o som de pipocas ao meu lado ou com um bebê a chorar ao meu lado, é completamente diferente. Portanto, as condições individuais de recepção, seja de sonoras, visuais, de luz, de atenção, influem sempre nisto. Mas também condições coletivas, não é? E aqui já olhamos para filmes vistos ou recebidos em diferentes contextos políticos, sociais, culturais, vão ter, obviamente, um impacto diferente. É muito diferente nós, hoje, vermos um filme sobre uma epidemia vírica do que se o tivéssemos visto há 5 anos atrás, não é? Portanto, o contexto é diferente, as implicações são diferentes e também aquilo que nós convocamos de nós mesmos para o filme acaba por ser bastante diferente. Em terceiro lugar, um outro aspecto que me parece relevante é esta ideia do filme, um bocadinho na sequência do que já tínhamos falado, não é? Portanto, que é um caminho, um percurso proposto por um autor, é esta ideia do filme como este desenho de algum tipo de experiência, de uma proposta de experiência, que não é uma experiência definida e ao mesmo tempo é. Ou seja,
ela é definida enquanto forma, enquanto matéria, enquanto aquilo que se dá a ver. Há um projeto definido do autor naquilo que mostra e naquilo que não mostra, portanto, ele define claramente essas condições de acesso. Há um projeto autoral para essa recepção. Estudos de narratologia falam muito da ideia do enunciador e do enunciatário, não é? Aquele que pronuncia, o enunciador, imagina um ponto de recepção que é, obviamente, idealizado e abstrato ainda, mas para o qual a sua expressão caminha. E, obviamente, enquanto criadores, esse ponto é, no ato de criação e no processo de rodagem, de criação do filme, ainda algo abstrato ou algo idealizado, mas depois vai-se desdobrar dentro daquilo que é a lógica da obra aberta de Umberto Eco, não é? Em que uma mesma obra fechada na sua materialidade se vai abrir para múltiplas formas de o viver, múltiplas formas de o interpretar e múltiplas formas de um espectador se relacionar com ela. E é um pouco esta ideia que o Jean Mitry também defende e confirma nesta ponte entre o que é a expressão e a recepção do cinema. Ele diz-nos que a função do cinema é esta de substituir a vida como a vemos e percebemos por uma vida mais intensa e, sobretudo, mais densa. Portanto, aqui entram estes processos de escolha do visível, do não visível, da elipse, de todo o processo de configuração deste universo e deste mundo, desta experiência que o autor cria. E que, retendo unicamente momentos escolhidos, condensando espaço e duração, o filme impõe-nos uma visão do mundo organizada com vista a uma determinada significação. Esta significação existe logo no processo de criação do filme. Mas vai existir também no processo de recepção e numa forma bastante mais subjetiva. Não é? E que procurar tirar ao cinema esta subjetividade necessária no processo de recepção suporia sempre recusar-lhe ou suprimir o valor de arte. Não é? Porque se olharmos não apenas para o cinema, para qualquer expressão artística, esta subjetividade é uma necessidade. Esta subjetividade faz parte do valor artístico que a própria obra convoca para si mesma. Aqui também isto a mim leva-me para, no sentido de pensarmos o filme como um desenho da experiência, obviamente leva-nos para questões de argumento, e eu também no contexto da Escola das Artes como professor de argumento é algo que obviamente me é querido, que se calhar, não sei se alguns alunos irão estar a ver isto ou não, mas pode já bater em algumas coisas que já falamos. Há um modelo que me parece muito interessante e que caminha neste sentido de imaginarmos a recepção para o filme que estamos a construir, que é o modelo empático de um autor espanhol, que é o Daniel Tubau. Eu acho que ele é catalão, convém dizer que ele é catalão em vez de espanhol. Ele tem um livro que é interessante, que é O Espectador é o Protagonista. Obviamente, muita da teoria de argumento caminha no sentido de desenhar uma forma da experiência que é impactante, não é? Quer dizer, já tem o espectador e o receptor em vista na criação dos argumentos e na própria teoria que leva ao desenvolvimento das narrativas desses mesmos argumentos. O que eu achei interessante neste modelo empático de Daniel Tubau, começa logo pelo nome, não é? Porque o processo de empatia é esta ideia que o criador de cinema, o autor de cinema também tem que ter de nos colocarmos no lugar do outro e colocarmos, se calhar, fora de nós mesmos e anteciparmos o tipo de experiência que estamos a propor e desenhá-la também um pouco nesse sentido. Mas ele vai mais longe e cria uma, ou propõe uma metodologia de trabalho que, portanto, além dos passos narrativos, que seria esta coluna aqui do lado esquerdo, que se refere àquilo que acontece no filme, à evolução das ações e das situações ao longo do filme, ele cria duas outras colunas ligadas ao espectador e esta ideia de protagonismo que lhe quer dar no processo de construção do filme. A do meio seria direcionada para aquilo que o espectador vê, não é? Ou seja, ao mesmo tempo que estamos a pensar o que acontece na história, interessa sabermos que nem tudo o que acontece na história ou o que acontece nesse mundo narrativo vai ser visto pelo espectador. E é também nessas escolhas entre, mais uma vez, o visível e o não visível, que muito do jogo estabelecido entre o autor, o filme e o espectador, é muito por aí que o jogo vai ser vivido e vai ser proposto. Portanto, esta coluna seria um bocadinho para cada ou para alguns espaços narrativos,
percebermos do que está a acontecer neste mundo narrativo, o que é que está a ser visto e o que é que não está a ser visto. Para, numa terceira coluna, passarmos para esta abordagem da subjetividade, ou uma antecipação de uma possível subjetividade, que é o que é que queremos que o espectador pense, ou o que é que queremos que o espectador se sinta. E aqui podem surgir, sobre a forma de interpretações, de conclusões, de percepções, começar a fazer aquilo que o Francesco Cassetti, um autor italiano, chamava atar os fios da trama, não é? Portanto, ligar, começar a arranjar respostas para perguntas ou começar a atar os nós que o enredo vai deixando por atar. E também que perguntas é que vão sendo deixadas no ar. Isto é uma coisa muito interessante, porque obviamente é um dos dispositivos clássicos para nos prender à evolução de determinado enredo, de determinada trama, queremos saber aonde é que ela nos vai levar e queremos saber onde é que ela vai chegar. Obviamente já falamos no cinema mais clássico no sentido narrativo, não é? Portanto, mas é algo que é bastante interessante na forma como se pode julgar. E julgar com estas expectativas do espectador, entre o que são as interpretações permitidas e as antecipações também que ele vai fazer, não é? De cenários que vai criando e de coisas que vai imaginando que o filme lhe pode trazer daí para a frente. Eu voltava um bocadinho ao meu projeto de doutoramento, para uns gráficos bastante feios, mas que se calhar são que acho um pouco interessantes neste contexto da análise do diálogo entre as perguntas e as respostas. Uma das técnicas de investigação que procurei fazer foi analisar, portanto, no estudo do impacto que os filmes tinham nos espectadores, foi encontrar ou selecionar 4 filmes de épocas e contextos diferentes e perceber que semelhanças teriam do ponto de vista de configuração e estruturação narrativa. Portanto, os filmes selecionados foram O Ladrões de Bicicletas, de 1948, O Anjo Exterminador, de Buñuel, de 62, Os Condenados de Shawshank, de 1994, e Uma Separação, do Asghar Farhadi, de 2011. E a ideia, uma das coisas que tentei perceber e das análises que fiz foi em que momentos, portanto, dividindo todo o filme de início até fim por passos narrativos ou por cenas e sequências do que é que ia acontecendo, as situações que iam surgindo, que perguntas é que eram geradas e que respostas é que eram dadas em cada um desses momentos. E isso levou-me a perceber ou a concluir algo que para mim me pareceu interessante, que era que havia três formas de julgar entre este diálogo entre as perguntas e as respostas, ou entre as expectativas criadas, se quisermos, e as expectativas respondidas de alguma forma. Então, grande parte das questões são respondidas quase no imediato. Há questões que são, vamos-lhe chamar de curto prazo, não é? A situação cria-me uma dúvida que é imediatamente ou pouco tempo depois esclarecida, mas encontrava também questões de médio prazo. Portanto, se estamos no início do filme, a meio do filme já me permitia compreender, ou do meio para final, por exemplo. E depois questões de longo prazo, não é? Que normalmente se identificam, ou se identificavam muito, com o conflito principal do filme, não é? Vamos pensar, Ladrões de Bicicletas, será que ele vai recuperar a bicicleta? No Anjo Exterminador, será que eles vão sair da sala? Porque é que eles sequer estão presos e não conseguem sair desta sala? No caso dos Condenados de Shawshank, será que ele vai conseguir sair da prisão ou vai sobreviver a esta vida na prisão? No caso de Uma Separação, com quem é que a miúda, a Terme, vai querer ficar no final do filme? Com o pai ou com a mãe, que estão num processo de divórcio? Portanto, ao longo do filme outras questões vão surgindo, lá está, de curto ou médio prazo, mas foi giro perceber um bocadinho e visualizar mais claramente de que forma é que estes diálogos iam sendo construídos, olhando neste caso apenas para 4 filmes, mas algo que imagino que se encontre em muitos outros. Isto também relaciona-se com uma outra aproximação à teoria do Hans Robert Jauss, portanto da estética da recepção, onde se anteviam ou percebiam 3 tipos de leitura diferentes que podemos ter sobre um filme, não é? Ele não fala necessariamente sobre cinema, mas olhando para o cinema podemos antever 3 formas de leitura do filme que são particularmente relevantes para este processo de recepção, que é
uma leitura mais imediata, no que é a percepção das imagens e dos sons à nossa frente, não é? Que nós vamos assimilando, percebendo, compreendendo, interpretando de alguma forma. Uma leitura que depois, a partir desse momento, se relaciona com aquilo que já vimos para compreendermos à luz dessa passagem de tempo e daquilo que ficou para trás. E uma leitura também prospectiva, de antecipação daquilo que ainda poderá estar para vir. E uma última leitura final de lermos toda a informação providenciada pelo filme à luz do filme como um todo, não é? E procurar os significados na sua relação global e não apenas em cada momento ligada aos diferentes momentos vividos ou por viver que o filme nos iria dando. Depois, outros aspectos importantes no contexto desta recepção. A questão da atenção, as opções que o autor vai tomando, sobretudo discursivas, não é? De imagem, de som, como é que nos vai direcionando a atenção e como é que nos vai, através destes dispositivos, estimulando determinados sentidos em determinadas direções, podem ser narrativas ou podem ser sensoriais. E um outro aspecto que me parece importante e que também está ligado a este direcionamento da nossa atenção é uma consciência, que nem sempre é constante, pode ser flutuante, sobre o nosso estado de espectatorialidade, ou seja, isto obviamente em maior grau, quanto menos imersos e menos transportados para o filme estivermos, mas há certos aspectos nesta consciência que são interessantes. Primeiro, há um sentimento de segurança pela consciência de que tudo o que estamos a ver, não só podemos terminar a experiência se o quisermos, podemos parar o filme, podemos sair da sala de cinema, mas também pela consciência de que o que vemos, obviamente ela vai diminuindo em alguns momentos, se trata de uma representação, de uma simulação de algo que estamos a ver numa tela e não está a acontecer à nossa frente. E curiosamente é este sentimento de segurança que nos faz diminuir a resistência perante aquilo que vemos, porque se eu sinto que alguma coisa me está a enganar, eu sou resistente quanto a ela. Um filme é assumidamente um engano, é mentira 24 vezes por segundo, ou a verdade, depende de quem é que vir. Mas o facto de eu ser consciente, a verdade é que me pode provocar efetivamente uma diminuição da resistência e uma maior entrega ao percurso e ao tipo de experiência que me está a ser proposto. O Thomas L. Sasser e o Malte Hagener falam um bocadinho disto, não é? Que nesta ideia do cinema como uma janela, como um quadro que é ocular e telescópico, ou seja, condicionado pelo acesso óptico, que é transitivo, na medida em que um olha para algo e que é desincorporado, não é? Ou seja, nós mantemos uma distância relativa face àquilo que vemos. E como somos cortados do curso que o filme toma, nós não temos medo do nosso envolvimento direto com a ação, como no teatro moderno, nem qualquer obrigação moral de intervir como na vida real. Portanto, é este distanciamento, esta consciência que nos faz também diminuir a nossa resistência perante aquilo que vemos e abraçá-la, se calhar, com uma intensidade que pode ser maior. Obviamente, isto está ligado ao próprio processo de imersão e de transportação, tendo em conta esta ideia que o Carlo Plantinga defende deste contexto lúdico, livre das preocupações imediatas do mundo externo ou exterior, que nos permite abraçar experiências emocionais e, de certa forma, entreter desejos e vontades que são experimentais, exploratórias, variadas e muitas vezes até bastante distantes do tipo da experiência normal da vida real. Portanto, também o facto de ser este contexto de experimentação quase lúdico, não é? Também ajuda a que este grau de imersão e transportação seja mais forte. Que nos pode conduzir, obviamente, a modos de engagement, modos de relação forte com o filme, que podem caminhar, por exemplo, nos sentidos da projeção ou da identificação. Projeção neste sentido de dentro para fora, de aplicação ou transporte de nós mesmos para o contexto particular do universo do filme, e de identificação quando o caminho é inverso, não é? Quando é de fora para dentro e nos apropriamos de alguns dos elementos desse filme.
um pouco isto que novamente o Thomas Elsasser e o Malte Hagener falam, que o espectador se encontra entre estes dois polos, né? De projeção que direciona para fora, que projeta e que permite ao espectador ir para o filme, na direção do filme, dissolver-se um bocadinho as suas fronteiras corpóreas, físicas, como o filme, e desistir um bocadinho do seu status de subjetividade individual, transportando-se, projetando-se para uma experiência que é comum e que é self-alienating, uma objetificação quase auto-alienável. E também uma outra direção, lá está, a tal direção de fora para dentro, no sentido da identificação, de absorção do filme, torná-lo nosso e podendo nós constituir também como um sujeito imaginário. Imaginário, mas imaginado também, em que começamos a pegar no filme, o homem imaginado, né, e começamos, a partir daquilo que o filme representa, voltar a nós mesmos e isso ser, de certa forma, aproveitável para o próprio contexto de realidade. E neste regresso ao real, dois conceitos que me parecem também dois pontos de chegada cruciais são a questão emocional e a questão de aprendizagem. Sobre a questão das emoções, e pegando num livro que é uma coletânea de textos sobre o impacto narrativo de um ponto de vista também da psicologia e da sociologia, um dos autores, o Keith Hoatley, fala-nos de que a emoção estará para a ficção, que acho que podemos estender um pouco também para o cinema, como a verdade poderia estar para a ciência. E que este impacto da ficção, ele fala sobretudo da ficção, é largamente emocional. Que ocorre quando os espectadores constroem as suas próprias versões da história, que enquanto a simulação vai ocorrendo, a emoção nos vai conduzindo por processos psicológicos como a identificação, como a simpatia, ou até como a ativação de memórias autobiográficas e de emoções autobiográficas que vão, de certa forma, ressoar e ter eco nos temas da história, nos conteúdos da história. E esta ponte é uma ponte bastante relevante para os aproveitamentos que depois podemos fazer do cinema na vida real. A segunda ideia do Lipovetsky e do Jean Serrois é esta ideia de que, ainda que o cinema preencha esta função entre o narrativo, o expressivo e o onírico, há outra função que é a construção de uma percepção do mundo, né? E aqui voltamos um bocadinho aos conceitos por onde começamos. E que esta não é, obviamente, que não é apenas pela função clássica da arte, cuja função estética é permitir ver através dos trabalhos artísticos o que muitas vezes não conseguimos ver na realidade, ou entender a realidade dessa forma, mas muitas vezes num sentido radical de produzir realidade. Então ele diz que o que o filme coloca diante do nosso olhar não é um outro mundo, um mundo de sonhos ou de irrealidade, mas o nosso próprio mundo, que se torna uma mistura de realidade e de imagens fílmicas, e que ainda que permita evasão, também nos vai convidar a retocar alguns perfis e alguns aspectos da nossa própria realidade e do nosso próprio mundo. E aqui chegamos, então, ao potencial de aprendizagem. E à segunda questão que tinha para falar, que era de como é que, a partir deste contexto, vamos reconfigurar o cinema como matéria ou como uma possível metodologia pedagógica. Obviamente, neste processo que vai da expressão à recepção e nas implicações e nos impactos que o cinema acaba por permitir ao espectador, a aprendizagem aparece-nos de duas formas possíveis. Há uma primeira que é a chamada aprendizagem não formal ou informal, que é esta ideia de que nós espontaneamente, diante dos filmes, desenvolvemos vários tipos de aprendizagem sem precisarmos de orientações, sem precisarmos de guidelines, né? Portanto, de uma forma espontânea, de uma forma intuitiva. E mais uma vez, quando tentei estudar estas formas de aprendizagem que eram criadas através do cinema,
e através de um conjunto de inquéritos que pude fazer entre Portugal e Espanha, verifiquei que grande parte das pessoas, portanto estamos a falar de um universo de cerca de 850 pessoas que participaram neste questionário, grande parte delas reconhecia efetivamente diferentes formas de aprendizagem que naturalmente, espontaneamente, desenvolvem sobre filmes que vão vendo. Portanto, estamos a falar de cerca de 75% das pessoas inquiridas em Portugal e 66% em Espanha. E o mais interessante era ver que estas aprendizagens não eram apenas aprendizagens, vou-lhe chamar, racionais, de ideias, de conceitos, de informação, mas muitas vezes ligadas a formas de comportamento, de postura e até de aspectos emocionais, afetivos, de valores ou de ideais, não é? Nós temos aqui um bocadinho os vários campos que foram sendo identificados e vemos a capacidade de sonhar e imaginar, de ter esperança, de ser perseverante, emoção e empatia, valores e ideais, postura, comportamento e ação, ou seja, toda uma série de aspectos que, do ponto de vista não formal, o cinema já vai permitindo. E, obviamente, este potencial é naturalmente trasladável e transferível para âmbitos pedagógicos mais formais, onde, se calhar, vamos procurar contextualizar o cinema dentro de estratégias concretas ou estratégias definidas. Aqui, se calhar, interessa, e acho que é mais correto, falar de educação do que de ensino, no sentido em que educação envolve ensinar, mas aprender também. Enquanto o ensino tem uma lógica muito mais de não só relação unidirecional, mas também de procurar modelos que funcionam muito mais como grilhetas para este potencial de aprendizagem que o cinema permite e não propriamente como o despertar de sensibilidades e o despertar de vontades e curiosidades que esta ideia de educação pode envolver. E um dos autores fundamentais para pensar nisto é o Alain Bergalá, que é um conhecido filósofo e alguém muito ativo no campo, muito ligado à Cinemateca Francesa, a um projeto como Cinema 100 Anos de Juventude, que foi pioneiro a desenvolver atividades e metodologias pedagógicas para o cinema, neste sentido de educação, né? De educação que pode ser direcionada não apenas para o conhecimento das coisas, mas uma sensibilidade perante as mesmas. Ele afirma, por exemplo, um primeiro aspecto importante é que efetivamente é na escola que, para a grande maioria das crianças, este encontro entre elas e a arte se pode produzir. E podemos pensar muitas vezes em escolas, em meios onde não existem anfiteatros, salas de cinema, em que estão privados do acesso cultural, mas as escolas continuam a ter essa capacidade ou a ser um espaço de oportunidade para criar esse tipo de contacto e, a partir desse contacto, formas de educação que podem despertar sensibilidades, não é? Uma segunda ideia é de que forma é que podemos olhar para o professor no meio de tudo isto, não é? Não é a ideia do professor, mais uma vez, na lógica de ensino transmissor de conhecimento, mas a ideia do professor como alguém que vai, a partir também da sua própria sensibilidade perante o cinema, tentar despertar variações dessa mesma sensibilidade nas crianças, não iguais à sua ou idênticas, mas que obviamente vão ter relação com a sua, não é? Ou seja, o adulto ou pedagogo que vai valorizar o filme a partir dos seus gostos, da sua cultura, das suas convicções, das suas pertenças, que convém que mantenha esta parte infantil, não é? Que é uma condição do prazer do cinema, mais do que infantil, primária, básica, e que ao olhar para um filme, partindo dessa sensibilidade, se vai questionar sobre estas questões de transmissão e também de como é que pode tentar despertar essas mesmas questões nos alunos, não é? Uma outra ideia, uma última que me parece muito interessante no Bergalá, é esta ideia de que nós podemos obrigar um aluno a aprender, mas não podemos obrigar a sentir-se comovido. E isto justifica esta abordagem da educação, não é? Nós não temos que lhes ensinar a ver filmes, não temos que ensinar a ler filmes. Nós temos que despertar neles, obviamente dar-lhes ferramentas para compreensão e interpretação crítica de um filme, mas acima de tudo uma sensibilidade para
conseguirem tornar os filmes seus, não é? E esse é o grande desafio, se calhar, que a educação tem a seu cargo. E aqui o cinema surge mais como um processo do que como um instrumento, não é? Portanto, mais do que falarmos de uma instrumentalização do cinema que vai permitir demonstrar coisas que dizem respeito a outro tipo de matérias, não é? À história, à geografia, ao português, o cinema muitas vezes é um processo de descoberta, que também pode caminhar no sentido de descobrirmos conhecimento de outro tipo de matérias, mas é muito mais este processo de descoberta, de desvendar alguma coisa sobre a realidade, um bocadinho no sentido que vimos antes, não é? Uma última citação que me parece relevante também a este propósito, do Jacques Rancière e do seu livro sobejamente conhecido, O Espectador Emancipado. É quando ele diz que o espectador, como o aluno, o cientista, também age, não é? Que observa, seleciona, compara, interpreta, liga aquilo que vê com muitas outras coisas que viu noutros espaços e noutros lugares, compõe o seu próprio poema com os elementos do poema que tem à sua frente, e o que o aluno deve aprender normalmente é o que o mestre lhe ensina. O que o espectador deve ver é o que o realizador lhe dá a ver. O que deve sentir é a energia que o realizador lhe comunica. E que em tudo isto há este sentido do paradoxo do mestre ignorante. O aluno aprende do mestre algo que o próprio mestre não sabe. Aprende algo como efeito de um ensino que o obriga a procurar e a verificar essa procura, mas não a aprender o saber do mestre, não é? Então aqui acho que fica muito claro como é que o cinema pode, e no meu entender deve, aparecer num contexto educativo, não é? Portanto, é este gesto de procura, este gesto de descoberta que nos pode levar a saberes, pode nos levar a conhecimentos que não têm que ser necessariamente os conhecimentos do professor. O professor vai funcionar sobretudo como um facilitador, como um moderador, como alguém que vai tentar providenciar um espaço de oportunidade e ferramentas que auxiliem nesta procura, mas que não vai definir o que é que o aluno encontra ou pode encontrar no cinema. Três últimas ideias sobre esta relação da educação com o cinema. E três posicionamentos diferentes, não é? Para quem se interessa pela área do cinema em contexto educativo, são três vias pelas quais o cinema pode ser efetivamente explorado. Há um sentido de educar para o cinema, portanto, onde o cinema é a matéria de ensino, é a matéria privilegiada de exploração e de abordagem. Há uma educação com o cinema, onde o cinema pode servir de suporte, aqui mais numa lógica de ser um instrumento facilitador de construir conhecimentos noutras vertentes. E há uma educação através do cinema, que pode ser utilizarmos o gesto da prática cinematográfica como uma forma também de educação. Portanto, seriam estas as várias ideias para cada uma das áreas, não é? O educar para o cinema como objeto de estudo e matéria de análise, algo que vai obviamente fomentar a literacia fílmica, sobretudo no sentido da aquisição de ferramentas da linguagem cinematográfica, da teoria cinematográfica, da história cinematográfica e também ferramentas que são transferíveis e utilizáveis no contexto de análise. E vai, obviamente, esta educação para o cinema passa muito também pela formação de novos públicos e o fomento de novos públicos, sobretudo porque passa não apenas por levar os filmes para dentro da sala de aula e falarmos sobre os filmes, mas passa muitas vezes por tirar os alunos da escola, não é? E procurar levá-los a atividades e programas que acontecem onde o cinema também acontece, onde o cinema e os cinéfilos se juntam para ver, para discutir, para falar, para analisar cinema. Portanto, há este foco também na exibição e na criação de novos públicos. Quanto à educação com o cinema, é se calhar a ideia mais imediata e mais clássica, não é? Que nas salas de aula se encontra. O cinema como recurso de suporte para o ensino de outras matérias, a possibilidade de construirmos diversos conhecimentos a partir ou com base dos relatos fílmicos, sejam por serem demonstrativos ou por serem em si objetos de conhecimento histórico, não é? E há filmes muito ligados a questões históricas, sociais, políticas, ao longo da história do século XX, mas mesmo aqui há esta necessidade de assentarmos sempre este tipo de estratégia nesta ideia de educação para o cinema como despertar de uma sensibilidade, não é? Para não se tomar o cinema apenas como um instrumento ao dispor para determinadas funções de utilidade,
mas, mais uma vez, ser este processo não apenas cognitivo, mas também sensível, afetivo, de nos descobrirmos alguma coisa e construirmos determinado tipo de conhecimento de outras coisas, da realidade, dos outros, mas também de nós mesmos. E esta, a última ideia do educar através do cinema é este foco mais no gesto de criação cinematográfica, não é? A prática cinematográfica, sendo ela capaz de gerar e de potenciar competências extracurriculares, sejam pessoais ou interpessoais, de responsabilidade, de autonomia, de motivação, de toda uma série de questões que podem surgir de uma forma extracurricular e que são também elas relevantes muitas vezes para a alfabetização audiovisual e a própria alfabetização digital, que são dois tipos de alfabetização que as Nações Unidas, a Unesco, a Comissão Europeia, ou seja, muitas entidades vão reforçando em vários relatórios que têm sido feitos nos últimos tempos. Uma framework que me parece particularmente interessante para percebermos como é que estas várias questões se combinam, se unem e caminham nestes vários sentidos e nestas várias dimensões é a Framework para a Film Education do British Film Institute, que data de 2015, mas que conseguiu não só enquadrar projetos em curso, mas também direcionar para formas de aproximação que poderíamos ter a novos projetos de film education. Portanto, eles à volta desta sensibilidade cinematográfica, mais uma vez desta construção da sensibilidade cinematográfica, direcionam para dimensões criativas, críticas e culturais, ligadas nas criativas a perceber as especificidades do filme, a desenvolver processos colaborativos, a desenvolver uma resposta pessoal crítica, a ter um maior engagement com os filmes, uma maior relação com o contexto histórico, contexto cultural, uma maior capacidade de reflexão, que vai se transformar, um aspecto interessante também, em disposições para lifelong learning, para a educação ao longo da vida, de curiosidade, de empatia, de ambição, tolerância, de prazer e também conexões à vida e ao trabalho, desenvolvimento pessoal, responsabilidade cívica e também capacidades de empregabilidade. Portanto, é uma framework muito interessante, será um dos itens da bibliografia que depois também deixarei para poderem consultar. É um relatório interessante neste campo da Film Education. E para terminar, queria só deixar algumas estratégias de cinema e educação que me parecem relevantes. O Plano Nacional de Cinema, do ponto de vista de iniciativas e estratégias públicas, tem tido uma presença bastante importante nas escolas por todo o país, portanto vai propõe não só trabalhar a formação de professores a nível da teoria da linguagem cinematográfica, da história cinematográfica, mas fazer os conhecimentos chegar aos miúdos, promover mais oportunidades de contacto com filmes dentro e fora das escolas, o acesso à cinematografia portuguesa e internacional relevante também. E aqui destaco sobretudo o papel que cineclubes e festivais e serviços educativos de festivais vão tendo por todo o país, a apoiar as iniciativas que o Plano Nacional de Cinema pretende, não é? E o Plano Nacional de Cinema sem esta relação provavelmente não conseguiria chegar tão longe. Depois também falar da Associação Os Filhos de Lumière, que tem feito um trabalho muito interessante com vários tipos de iniciativas e até com uma proximidade com projetos europeus de relevância como o Cinema 100 Anos de Juventude, a Cinemateca Francesa, o Cined da Europa Criativa, o Moving Cinema, também no contexto da Europa Criativa. Tudo isto são projetos que facilmente encontram na internet, se procurarem por eles. As próprias cidades criativas do cinema da Unesco, que trabalham na combinação de estratégias de exibição, formação e produção, têm muitos projetos e muitos programas que procuram trabalhar o cinema e educação desta forma, e muitos dos circuitos de exibição e das oportunidades de exibição estão ligados também ou surgem de estratégias muito direcionadas para crianças, não é? Nós aqui quando falamos de educação obviamente falamos com trabalho com os mais jovens, muitas vezes com alunos que não têm grandes formas de acesso a ver filmes, a falar sobre filmes, a ferramentas para analisar e refletir criticamente sobre os próprios filmes.
Houve um projeto desenvolvido recentemente por mim e por uma colega, a Ana Sofia Pereira, numa escola de Vila Verde, que também foi uma experiência interessante. Aqui queria só mostrar, não tanto pelo projeto em si, foi um projeto de pormos alunos de áreas não artísticas, décimo ano, a realizar filmes e a fazer filmes ao longo de um semestre. Mas isto aproveito também para mostrar uma plataforma criada pela Raquel Pacheco no contexto do Centro de Investigação da Universidade do Algarve, que é o Primeiro Plano, o Espectador em Construção, onde podem encontrar vários projetos, várias iniciativas ligadas ao cinema e à educação, seja no âmbito de festivais de cinema, seja outro tipo de projetos que vão surgindo. Portanto, é uma forma aqui de contactarem com várias iniciativas que estão a ser desenvolvidas. Para finalizar, há um conjunto de estratégias que também têm caminhado num sentido recente no aproveitamento das ferramentas digitais, sobretudo tomando o digital como uma forma de muitas vezes combater a falta de inclusão, de autonomia ou de flexibilidade que alguns contextos e algumas escolas sentem. Portanto, muitos dos projetos que vimos aqui muitas vezes estão dependentes de agentes, de material, de pessoas que vão às escolas, vão a estes contextos e intervêm diretamente com os alunos, não é? Ora, muitas vezes há escolas e há contextos que são, obviamente, que não conseguem participar pela sua distância geográfica, pelo seu isolamento do ponto de vista geográfico. Então, aqui, as ferramentas digitais podem ser uma forma de permitirem esta maior inclusão. Ao mesmo tempo que permitem a professores e escolas, que muitas vezes têm um tempo muito contado, recursos muito escassos, poderem aceder a ferramentas, muitas delas gratuitas, mas passíveis de serem utilizadas nas brechas de tempo e no pouco tempo disponível que se calhar têm para poderem trabalhar certas iniciativas ligadas ao cinema com os seus alunos. E trouxe aqui vários projetos europeus que me parecem relevantes neste sentido. O primeiro é o Filmline, é um projeto dinamarquês, que é baseado numa experiência que já vem de há 10 anos a trabalhar com os mais jovens, e é uma plataforma online onde se dá recursos para a produção fílmica por parte de crianças, não é? Recursos que vão desde tarefas de pré-produção até tarefas de pós-produção, que especifica responsabilidades para cada um dos cargos, que lhes oferece ferramentas para preparar todo o seu processo de rodagem. Então isto pode ser interessante para quer professores, quer alunos recorrerem para prepararem determinada produção audiovisual ou produção no âmbito do cinema. Depois temos o Cinekid na Holanda. Ainda bem que existe o Google Translate, que é uma plataforma online, mais uma vez, também com a criação e disseminação de ferramentas digitais para uso por parte dos mais novos, né? Portanto, vão disseminando vários conteúdos, obviamente desde coisas que podem ver, podem ler, mas também ferramentas para auxiliar a produção de filmes, muitas vezes até, muitos destes filmes, se os alunos quiserem, com telemóveis, não é? Que é aquele recurso que hoje em dia nenhum deles deixa de ter. Também da Holanda, o MovieZone é outro projeto interessante, que é, pretende de certa forma aproximar jovens cinéfilos sobre filmes, falarem sobre filmes, debaterem filmes, produzirem críticas, divulgarem eventos ligados também ao cinema, pequenas produções que também são feitas a partir daqui. Portanto, há uma lógica muito aqui também de estimular talento jovem neste campo. Na área da crítica cinematográfica, este projeto alemão, o Sphinx, é precisamente um projeto para fomentar a crítica de cinema e a análise de cinema em crianças a partir dos 5 anos, não é? Em que depois de verem um filme produzem um texto sobre ele e este texto é publicado, pode ser lido por outros e aproximam-se também no sentido de criar esta lógica de debate e de conversa à volta dos filmes. E o último é o Education on Screen da Estónia,
que se direciona muito para a literatura e para a história, portanto, o cinema a trabalhar um bocadinho no sentido da literatura e da história, mas mais uma vez através de ferramentas digitais e de uma plataforma que providencia ferramentas para isto. A esse propósito, portanto, há aqui um paper que é interessante, que fala sobre este projeto, especifica o mais, e que podem encontrá-lo em Open Access, no único jornal, no, na única revista científica, neste momento, exclusivamente dedicada à Film Education, que é o Film Education Journal da University Central London. Portanto, queria também deixar esta referência, se quiserem ler outro tipo de experiências, outro tipo de projetos e de reflexões à volta de Film Education, é uma fonte, está tudo em Open Access, é tudo acessível gratuitamente, portanto, recomendo esta consulta. Tudo isto, obviamente, no contexto citar, isto só para terminar, levou-nos também recentemente, e um bocadinho neste sentido, a desenvolvermos um projeto que estamos a aguardar pela sua avaliação por parte da FCT, mas que pretende um bocadinho também caminhar neste sentido, não é? De tentarmos pensar um tipo de estratégia assente em ferramentas digitais que possa levar o cinema enquanto metodologia educativa a mais escolas e a mais contextos. Portanto, é algo que se calhar, espero eu, que para breve possamos dar boas notícias. E pronto, isso seria um bocadinho isto. Depois vou deixar aqui, deixo já um conjunto de referências das quais fui falando ao longo da apresentação e que creio que depois na página vou citar também que elas Sim, ficarão presentes. depois elas ficarão presentes, sim. Exatamente. Pedro, não sei se posso falar, não sei se já Claro, acabaste. claro. Sim. Muito obrigado, foi muito claro, as duas partes que apresentaste e bastante interessantes. Já vamos um bocadinho com o tempo contado. Ainda assim, eu gostava de fazer uma pergunta para potenciar discussões futuras, que tem mais a ver com esta segunda parte e não tanto com a primeira. Uma das grandes discussões que me parece, e acho que puseste tudo bastante evidente, eu só estou a tentar explorar um bocadinho, uma das grandes discussões que muitas vezes tem, em qualquer desenvolvimento de qualquer literacia, seja ela visual, seja ela de outro tipo, é de que forma nós aliciamos os alunos para virem os alunos destes graus de ensino que tu falaste, quer seja primário, quer seja de segundo ciclo ou de terceiro ciclo, como é que os fazemos aproximar de uma certa cinefilia que muitos de nós, professores de cinema, temos, não é? E eu lembro-me de ouvir falar desta discussão entre a estratégia Dragon Ball ou a estratégia Charlie Chaplin, por exemplo, não é? A estratégia Dragon Ball seria começar por coisas que eles estão mais familiarizados e construir daí para coisas mais complexas, outra, levá-los um bocadinho mais pelo choque de verem cinema mais a sério e mais profundo, como seria o Charlie Chaplin. Queres falar um bocadinho sobre isto? Sim, eu acho que ou seja, se nós pensarmos, é muito difícil tu definires um tipo de estratégia que funcione com todas as turmas, todas as escolas, todos os contextos, não é? Quer dizer, eu já trabalhei, felizmente tenho tido a oportunidade de trabalhar com professores de algumas escolas, quer no âmbito do Plano Nacional de Cinema, quer fora dele. E a verdade é que já encontrei alunos muito diferentes, não é? Alunos que estavam imediatamente disponíveis para ver o Ladrões de Bicicletas de início a fim, sem pestanejar e no final ter um debate intenso sobre o António, sobre o Bruno, sobre, quer dizer, todos os personagens e as motivações e o contexto. Como se calhar já tentei utilizar filmes mais, vou-lhes chamar hollywoodescos, mais vistosos, mais Dragon Ball. E nem assim tu encontravas nos alunos um tipo de sensibilidade e de curiosidade e de vontade de falar sobre isso, não é? Portanto,
Acho que é bom os professores perceberem essas duas possibilidades. Eu acho que os professores nisto são uma peça-chave. Primeiro, conhecem os seus alunos como ninguém. Sabem de onde é que eles vêm, sabem o que é que eles gostam, têm acompanhado muitas vezes a sua evolução ou têm formas de conseguir compreender isto. Depois, sabem o que é que a região oferece a nível de oportunidades deles fora da escola contactarem com salas de cinema, com museus onde haja exposições ou retrospectivas de cinema, cineclubes, portanto, conhecem também o que é que a região pode oferecer nesse sentido. E depois, conhecendo quer os indivíduos, quer os grupos que determinada turma que envolve, ou até o próprio contexto de escola, ou de uma forma ou de outra, devem tentar encontrar a melhor forma possível. Eu não vejo mal nenhum, e isto é uma discussão que também já tive várias vezes. Por exemplo, há quem defenda que o cinema não deve ser instrumentalizado para aprender outro tipo de matérias. Eu não sou tão perentório, porque ficares por aí é mau. É mau porque o cinema vai ter apenas esta função utilitária. Mas pode ser uma porta de entrada. O Dragon Ball tem planos, tem cortes, tem sequências, tem um arco narrativo, quer dizer, tem muita coisa que tu podes, quando digo Dragon Ball, quer dizer, qualquer tipo de filme desse género, não é? Há coisas que tu podes aproveitar. Se calhar não podes é contentar-te com essa porta de entrada, não é? Isso é apenas uma forma de tu começares a trabalhar de alguma forma com eles. Estes alunos, por exemplo, de Vila Verde, com quem desenvolvemos este projeto, vimos curtas-metragens desde a Black Hole, que é uma coisa muito parva, de um tipo que põe uma folha com um buraco negro e entra para dentro de cofres e coisas, como vimos depois curtas de plano-sequência, vimos o Céu, o Vento, que ganhou a Palma de Ouro em Cannes em 97. Sim. E eles foram capazes de falar das duas coisas, não é? E acho que foi bom verem essas duas coisas, porque perceberam linguagens diferentes, perceberam oportunidades diferentes e também dá para depois explorar coisas diferentes com eles. Os objetivos é que acho que devem ser, e as ambições devem ser altas, não é? Não queremos apenas usar o cinema de uma forma utilitária, mas queremos que eles desenvolvam a sensibilidade. E para isso é preciso apontar a verem coisas o mais variadas possível e o mais enriquecedoras possível. Certo. Deixa-me só referir que eu também falei no Dragon Ball, não por ter nada contra o Dragon Ball, mas eu sei que há um artigo, eu já não me lembro de quem é, eu acho que é do Bergalá, que fala disso e utiliza o Dragon Ball como exemplo. Não foi à toa que eu utilizei o Dragon Ball. Sim. Pedro, muito obrigado pela tua lecture, foi ótima. E depois estaremos disponíveis também para algum feedback que queiram. Nós temos as nossas páginas no site da escola com os nossos e-mails e por isso, se depois tiverem dúvidas, também podem contactar com o Pedro. Claro que sim. Mais uma vez, obrigado, Pedro, e até breve. Obrigado, Bill.